você quer saber? Me conte o seu passado e saberei o seu futuro. De que vale o ouro se ele não compra a alma? A moral é imoral se não há o bem para o outro. Tem medo do fim, tem medo do fim, porque o seu fim justificou seu meio. O abrigo, enfim, é o início do fim, é o início do fim. Na história, deixe sua mensagem após o sinal.